E olha, tô aqui com o celular na mão porque é cada vez mais comum a gente ver pessoas buscando na internet informações sobre saúde e qualidade de vida, né? Imagina só, você nunca fez isso, a gente está sentindo alguma coisinha estranha, outra coisinha ali. O que que a gente faz? Primeira coisa, pega o celular, vai ali na barra de pesquisas, tentar encontrar uma resposta para aquilo que a gente está sentindo. Mas isso, segundo especialistas, pode ser muito perigoso. Um levantamento feito por uma empresa do grupo Consulta Remédios apontou que 94,4% dos brasileiros que responderam ao questionário afirmaram que buscam informações de saúde na internet. Nas ruas, é fácil confirmar esta realidade. Eu acho que para pesquisar sobre alguma coisa, doenças, esse tipo de coisa. Pesquisa sobre Covid, né, que ainda está acontecendo muitas mortes. Se eu estou sentindo alguma coisa, eu vou lá e pesquiso para ver o que que é, né? Qualidade de vida, qual que são o sistema público, o que está acontecendo, onde eu posso procurar recurso. A pesquisa mostrou ainda que a maior parte das consultas é sobre sintomas e tratamentos de doenças, medicamentos e bulas. O que também aumentou, de acordo com o Instituto de Ciência, Tecnologia e Qualidade, foi o número de pessoas fazendo autodiagnósticos com o uso da internet. Comportamento considerado perigoso, como explica o especialista. Quando uma pessoa se autodiagnostica, ela pode estar fazendo um diagnóstico equivocado de uma doença. Uma vez que ela fez um diagnóstico errado, ela pode estar deixando de receber o tratamento adequado. E isso aumenta o risco de complicações. Essas complicações podem exigir futuramente internação hospitalar e até mesmo intervenções cirúrgicas. De acordo com a pesquisa, boa parte das pessoas que usam a internet para fazer autodiagnóstico são jovens com ensino superior completo. O conhecimento hoje ele está acessível nas plataformas de divulgação, nos meios de comunicação. E isso faz com que os jovens, os adultos jovens, que já nasceram em um momento da globalização, da era da digitalização, para eles é mais fácil. Mas, muitas vezes, é um conhecimento resumido, abstrato e que não traz um conhecimento de causa. E não traz segurança nenhuma também, porque se a gente pega o celular e vai pesquisar como a gente costuma fazer, às vezes nem é aquilo que a gente tem, a gente já cria minhocas na cabeça, fica desesperado, não vai no médico, toma remédio errado, então um problema acaba puxando o outro. Por isso que a gente não pode fazer isso, vamos deixar essa prática de lado.